Mudim falou, caralho. É. Mudim representando aí, ó. Nada mais que a gente paramos aqui agora para ver uns picos aqui nessa praça. Já vamos descer lá. Mas primeiramente tira o cinto, senão não desce não. Não, ainda mais esse cinto que é tudo atrapalhado, fica preso de novo. Nossa, tudo quebrado. Acaba de sair de dentro do carro. Vários KMs aí rodados aí nessa rodovia aí. Ó, banquinho mó top aqui, mano, ó. Pracinha mó da hora. Tá ligado? Tamo aqui na igreja. Eu já colei numa festa aqui, mano, ó. Rolou bem ali mesmo dentro. Um rap rolou. Banquinho da hora, mano. É um rastei aí de back. Esquisito. Aqui dá pra mandar umas manobrinhas da hora, galera. Pracinha massa, corrimãozinho ali na escada. Vou ali ver os trampos dos caras ali, a pintura. Vamos lá, tio Bertinho, comigo. Ali embaixo. Yeah, da hora o rolê, mano. Brabinha, City. Aí, tio Bertinho, qual que é a boa pra hoje? Fala aí. Brabinha. Ah. Campeonatinho aí, ó, Best Trick. Ah. Offstage. Head Guard. Nós. Vou lá. Olha, um banheirinho ali embaixo. Ele, ó, o bracinho aqui. Doido aqui de Uberaba. É nós, é isso aí. Já vai descer aqui pra ver de qual que é. Já vai descer e subir aqui depois. Só pra nós ver. Ali é o shopping, velho. Interessado. Ali é o shopping. Doido, né? Pô, vamos, vamos. Filma a pombinha. Hoje, como assim? Hã? Banheirinho e tal. Essa garrafa de café aqui, ó. Aí é ela, né? Acho que é ele. É. É você? Aí. Na praça. Pensa aí, nós lá na Cleo Louco, banheirinho desse aí, galera. Tá aí, creio. Você dá uma farofada. Essa porra, hein? Dá um salve, Humberto. Ih, não, Zé. Ih, não, tu sai fora. Aê, galera! Chegamos na pista do lago. Uberabão. Passou pertinho, certo? Pilotando. Fiquei com medo, meu mano. Não ia arranhar o carro dos outros chegando na frente. Bom demais que nós vai arrancar a lote. É, um pouquinho mal estacionado ainda, mas tá completando a missão. Tombando, velho. É, galera, rolezão vai ser insano. Demorou? Vai pegar várias tricas aí pro de rolê também. Que não vai ficar nenhuma pra trás. Demorou? Hoje o Tumberto vai pular de uma escada. Do meio fio, né? No caso. Mas é isso aí, logo logo estamos acompanhando aí as imagens, é isso mesmo. Gilberto aí pulando degrau da... Aí, ó, escada, foi sim. Aí. Você mostrou o degrau? Foi a primeira a ver. Muito bem. Do Gilberto.
O Lucas Gabriel. Tava no colo dele. Ah, as sombras também. Continua, velho. Por enquanto eu não tô com moral dele mesmo, não. Eu tenho que andar com ele. Gente. Eu quero andar com ele de novo. Eu coloquei ele no pé e ele não tipo, eu tinha andado com essa aqui. Não, eu tô pegando ele lá. O cara aí, vocês não vai lá não, eu vou voltar a andar, velho. Não, não, deixa ele. Vamos não, deixar não, ele. Não. Não, deixa esse cara. O que que faz com ele? Sei que lá. O que que você tá arrumando? Aí, chegaram o frango aqui agora, né? Vai sair do a pista agora. Dá um nó e já cai de manual. Vamos aí, doido aí, então. Já vou na frente, né? Aí galera, agora estamos batendo apetite. Antes do apetite rolou uma ladeira esquisita aí, só que eu não marquei na hora, não peguei a GoPro pra poder filmar, mano, na ladeira esquisita. Nossa amiga aqui, ó, mudinho, foi dar um slide. Quem foi pro outro, foi pro lado, entrenarado, hein? Só foi, né, não? Quis deixar até rodinha pra trás, tanto nervoso. O menino é brabo demais. Tá aí o anão que aguenta 10 pão com preço do sarelo. Anão, come, filho, você tá por fora. Então de anão, nós come. Nós comeu um desse e ele comeu um desse sozinho. É. Ele comeu um desse sozinho e nós desse aqui, ó. É. Seco, sem nada, sem só molhando com a baba. É zico. Olha lá o skate, galera. Vai pra provar o bangã. Aí, ó, como é que ficou da ladeira. Treinarado. Ah, se bebeu, hein? Aí, galera, tem um novo apelido aí pro Tchumberto. Chuchu. Fala aí, Tchutchu. Chuchuzinho. Chuchu. Mudinho aí, por favor. Como é que é o apelido dele? Tchutchu. Tchutchu. E a pose, faz a pose aí, mano. De ladinho, sensual, sexy. Anão, be sexy. Anão, sex. Ó, oh, uau.